Brasil, né? aí, como é Sim, foi um jogo difícil. Foi um jogo difícil, apesar de termos entrado muito bem no jogo, uh, a marcar logo cedo, mas depois não não conseguimos marcar o segundo, que era para tranquilizar mais a equipa e o Lang foi crescendo, também tem as suas armas, também necessita de pontos, foi uma equipa que foi à procura, uh, conseguiu o gol do empate. Mas depois a equipa também teve uma boa reação e já tivemos sempre na frente do marcador e consentimos o empate. Mas depois também, já à parte final do jogo, conseguimos a vitória, que era o mais importante. João, como é que sentiu este momento? Ah, é, foi um momento especial, não é? Quando se marca o gol da vitória é sempre é sempre uma alegria tremenda e calhou-me a mim, calhou-me a mim marcar. Fico muito feliz por isso, mas mais feliz pela vitória, como é óbvio. Sei que sou o Feirense tem, tem, tem vindo a crescer, é também é uma equipa que necessita de pontos. Uh, sabemos das dificuldades que é jogar em Santa Maria da Feira. Uh, vai ser um jogo complicado, mas nós temos de estar focados ao máximo para continuar nesta fase vitoriosa.